Fala galerinha, começando mais um vídeo. É o seguinte, vocês sempre acostumaram a me ver com essa camiseta, inclusive eu ainda tô com ela da Pancadão. Mas é o seguinte galera, igual eu falei no primeiro vídeo de inauguração para vocês aí, a loja agora mudou de nome. A gente já começou o primeiro projeto, a loja não tá nem pronta. Esse vídeo quando sair a loja já vai estar inaugurada, já vai estar tudo prontinho. Mas eu vou mostrar para vocês o primeiro projeto que a gente vai começar sem a loja estar pronta. Talvez seja o carro de inauguração, hein galera? Apresento para vocês aí a nova loja King Sound, som, películas e acessórios. Aqui a gente vai fazer de tudo. Essa loja é nossa, não é terceirizada igual a gente fazia antes. Então aqui o serviço vai ficar com mais qualidade, aqui vai ficar tudo melhor e vai ter mais conforto para vocês, hein galera? Aqui ainda está em fase de reforma, então aqui o piso ainda não está pronto. Já está aqui o Gol, o Bruno já está ali desmontando. Esse carro aqui galera, vai ser um meio forro de porta para 469 Snake ou Evoque, o cliente ainda está decidindo. 2 Twitter, JBL ou Tiger, o cliente também está decidindo. 2 subwoofer Powerbox de 12, de 800 RMS. Depois vou mostrar para vocês aí os equipamentos, vou mostrar tudo. Vou mostrar em detalhes aí fazendo, a gente já vai começar. E vou apresentar para vocês um pouquinho aí de como vai ser a loja, galera. Aí galera, uma loja bem ampla, bem espaçosa, ó. Espaço aqui para 5, 6 carros aqui dentro, mais 2 carros aqui fora. O pedreiro ali está terminando, me enrolando demais, mas está terminando a obra. Aí é o seguinte, galera, já está aqui o compressor para fazer os lateramentos, fazer pintura. Tem aqui uma salinha de espera para os clientes, vai ter um cafezinho, vai ter uma água, vai ter tudo top aí. Aqui é a parte de produção da loja, né galera? Ainda não está pronto, mas já dá para vocês mais ou menos visualizarem como vai ficar. Quando esse vídeo sair, vocês já vão ter visto pronto, né? Mas como o carro já está aqui, a gente já vai meter marcha nesse projeto. Agora vai vir vídeo sempre, vai vir vídeo toda hora. Aí galera, aqui a área de produção aqui vai ser onde a gente vai pintar os madeiramentos, onde a gente vai estar fazendo os madeiramentos. É isso aí, acompanhe esse vídeo que eu vou mostrar para vocês aí na prática o madeiramento desse carro, mostrar tocando, mostrar tudo aí. Já curte, comenta, compartilha e não se esqueça, King agora vai ser o nome do canal, King Sound Oficial, beleza? É nóis, tamo junto. Aí galera, em uma porta o Bruno já desmontou aqui. O meio forro de porta, galera, tira um pedacinho da porta aí, tá? Tira essa parte de baixo da porta aqui toda, vai tirar um pedacinho aqui, ó. Aí aqui vem o meio forro. Essa parte aqui sai também, mas o vidro elétrico continua aqui, o abridor continua igual e esse puxador também continua. Aí o forro de porta aí desmontado e vou mostrando para vocês aí o resultado do serviço aí, galera. Aí galerinha, madeiramento finalizado, ó. Meio forrozinho aí, bem top, bem diferenciado para os 469 aí, para os 2 Twitter, né? Acrílicozinho aí com a logomarca da loja, ó.
Fizemos o acabamento até aqui em cima no curvinho para ficar tudo no mesmo padrão. O abridor permanece, continua no lugar, ó. Fiação já tá passada aqui. O pedreiro tá ali arrochando, né? Que a loja ainda não inaugurou, mas a gente tá aqui arrochando. Aí aqui, ó, tá aqui o forro aqui, né? De cima do carro, né? O tampão, ó, com a logozinha também. Tampãozinho bem diferenciado aí, ó, bem bonito. Aqui a caixa de grave com duto régua para 2 firebox. Aqui o subzão bem top. O Bruno já tá aqui instalando a porta desse lado. Os 2 Twitter aí e os 69 da Snake. Combinadinho os Twitter da Tiger com o 69 Snake. E a CJBL, mas o Tiger vai combinar mais. Então por isso a gente acabou optando por colocar o Tiger. Aí tá aqui, né? Tudo aqui. Aí aqui tá o painel de módulo aqui, né? O porta-módulo, ó. Porta-módulo com uma HD 2500, com uma fonte de 120, com uma banda ICE 1602 e com uma Taramps de 400. Filmar do lado certo aqui que eu tô filmando de cabeça para baixo. Aí galera, ó, top, top. Agora, assim que finalizar, eu mostro para vocês pronto e mostro tocando. Aí galerinha, projetinho do Gol finalizado. Tô aqui com meu parceiro Gabriel, o dono do Gol. A gente já colocou várias músicas para tocar, já testou aí, já fez bastante coisa. Meu brother, você já viu tocando, o carro ficou bom, ficou do seu agrado. Superando as expectativas, esse carro ficou top. Aí galera, superou as expectativas do cliente, é o que importa. Galera, vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou os acabamentos, como é que ficou tudo aí, ó. Tampãozinho com a logo da loja, né? King Sound, igual eu falei pra vocês, a partir de agora o nome é King Sound, que vai aparecer aí no canal. Os 2 subwoofer Powervox aí, galera, de 12 polegadas, 800 watts RMS, tá? Dutos em régua, bem top. Aí aqui, galera, ó, meio forrozinho de porta, bem diferenciado, ó. Logozinho King Sound acendendo. 2 Twitter da Tiger Audio aí, a CJBL, mas como ia combinar tanto, jogamos os Tiger aí. 69 Snake preto de 220 watts RMS aí. Forrozinho de porta bem diferenciado, galera. E vou mostrar pra vocês aqui agora a qualidade do acabamento, viu? Olha só pra vocês verem aí, ó. Qualidade de acabamento diferenciado. Módulos em banda 1602. Pra voz aí, módulo Stetson Bass pro grave. Ia ser o módulo da Taramps, mas o módulo tava clipando muito. A gente substituiu o HD 2500. Jogou a Stats DB, ela teve até que ficar de cabeça para baixo, que o porta-módulo não foi feito para ela. Módulo Taramps 400.4 pros Twitters aqui, galera. Taramps em 400.4 aí pros Twitter. Fonte usina de 120 para alimentação. E tem uma bateria estacionária de 150 amperes da Moura, viu, galera? Aqui não vai dar para ver, ó. E olha só para vocês verem, hein? Prestem bem atenção nos acabamentos, ó. Todos com terminais. Aí, todos os acabamentos com terminais, tanto os positivos e negativos, remote, todos aí, ó, tudo bem feitinho, tudo bem escondido, tudo bem acabado. E agora o melhor de tudo, né? Eu vou mostrar pra vocês aí tocando, vou mostrar pra vocês como é que ficou, beleza?
alone. Yeah, what's the point in us if I'll never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired.